Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E não repare que eu estou com a mesma roupa dos vídeos anteriores. Não é por nada, gente, é porque eu tô gravando tudo no mesmo dia e tá frio e eu não vou trocar minha roupa. Então é isso aí. Antes de eu começar esse vídeo, eu vou falar aqui um pouquinho sobre um livro que eu fui totalmente pega de surpresa. Sim, gente, eu li Layla, da Colleen Hoover, e eu fiquei tipo, nossa, realmente me pegou de surpresa. Não estava esperando por isso, mas tá tudo certo. Então vamos lá, antes de eu começar esse vídeo, já fica aqui uns recadinhos pra vocês me ajudarem, né, gente? Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, comenta aqui embaixo se você gostou, se você já leu esse livro, se você quer ler esse livro, ou se já ouviu falar e você ficou assim, será que é bom? E compartilha aí com todas as pessoas que também querem ler, gostam de ler e querem uma dica de o que ler e uma coisinha mais diferente daquilo que tá acostumado a ler. Né, gente? Então é isso, peço muita ajuda de vocês e vamos pro nosso vídeo. Antes de eu começar, vamos lá, gente. Layla tá no Kindle Unlimited. Yay! Sim, eu consegui o livro pelo Kindle Unlimited. Eu não sei se tem a versão em português. Eu não sei, porque eu peguei a versão em inglês. Então, esse aqui eu peguei pelo Kindle e vamos lá, gente. O que que se retrata, do que é esse livro? Então, a Layla, ela tá no casamento da irmã dela e acaba conhecendo acho que ele é o guitarrista ou o baixista da banda, sei lá, não lembro. Acho que ele é o baixista da banda que tava tocando no casamento. E ele se encanta pela Layla, pelo jeitinho peculiar dela dançar e acaba indo atrás dela pra conversar e tudo mais. E aí eles começam aquele pequeno romance deles, é uma coisa muito rápida e tudo. E aí ele tem um pequeno fã-clube e tudo, e acaba acontecendo uma tragédia com a Layla e ela vai parar no hospital. E quando ela volta do hospital, ele quer levar ela pro local onde eles se conheceram pra tentar se reconectar com ela, porque ele tá sentindo que ela tá totalmente diferente, que ela tá mudada. Gente, eu espero que eu não esteja dando spoiler, mas não, eu não vou dar spoiler não, porque o final desse livro, olha, totalmente pega de surpresa. E eles voltam pra essa casa, ela tá sob remédios e tudo, e ela começa a ter umas atitudes totalmente estranhas do que ele estava acostumado, e ele percebe que tem coisas que ela não lembra, né? E nesse meio tempo ela fica afastada dele e tudo, e ele fica tentando achar um jeito de ajudar, né, a namorada dele. E ele começa a ver que tem coisas muito estranhas naquela casa. E aquela casa que antes era um local para festas e tudo, ela de repente entrou para venda e ele se interessou em comprar pra poder, né, ser um local deles e tudo. Só que ele começa a se questionar o porquê daquele local ter entrado pra venda tão rápido e ter sido abandonado tão rápido. Até que ele começa a ver que tá acontecendo coisas sobrenaturais naquela casa e ele começa a se questionar se ele tá ficando doido ou se tá realmente acontecendo aquilo. E então ele começa a se comunicar com esse tal desse fantasma, né? E essa fantasma aí, ela acaba usando o corpo da Layla em alguns momentos pra conseguir se comunicar com ele. Eu não lembro o nome dele, gente. Eu sou muito péssima. Eu li um dia desse e eu já não lembro o nome dos personagens. Mas enfim, é Willow, o nome da fantasma. Ela se autodenomina Willow. Aí tem a Layla e tem o namorado da Layla, que eu não lembro o nome agora. E a Willow, ela, pra se comunicar com o namorado dela, eu acho que é o Leeds. Pra se comunicar com o Leeds, ela usa o corpo da Layla. Então a gente tem uma parte um pouquinho sobrenatural. Não tão sobrenatural assim, talvez pra algumas pessoas que não estejam acostumadas a isso, é sobrenatural, mas não é tão sobrenatural assim. O que acontece, né, ela aparelha na Layla e começa a utilizar o corpo dela e percebe muitas coisas erradas com a Layla e vai passando isso pro Leeds. Até que eles se questionam do porquê que ela tá ali e ele começa a se questionar o porquê que ele tá ali ajudando aquele fantasma, porquê que ele tá tão focado em ajudar aquele fantasma. E ele pensa que aquele fantasma é o fantasma que foi responsável pela tragédia que aconteceu na vida do Leeds e da Layla. Enfim, e aí ele começa a
a fazer muitas perguntas pra Willow e tudo. E ele entra em contato ali num fórum paranormal com certas pessoas. E um cara manda mensagem pra ele e tudo. E aí ele chama esse cara pra ir lá na casa e tal, pra que eles possam saber o que foi que aconteceu. E aí quando esse cara chega lá na casa, já aconteceu várias situações e tudo, quando ele chega lá na casa, ele se toca que ele é igual a Willow, ou seja, ele é um fantasma que usa aparelha em pessoas e vai fazer esse trabalho pra tentar descobrir o que tá acontecendo. E enquanto ele tá ali e tudo, né, naquele mundo e tal, eles acabam descobrindo quem é aquele fantasma de verdade. E aí você, meu caro amigo, é pego de surpresa, porque nem eu imaginava que aquele fantasma é quem realmente é. E ele simplesmente descobre o que é, quem é o fantasma, fala por eles ficam assim, como não sei o que, e realmente é confirmado que aquela fantasma é a pessoa X. E aí o cara simplesmente vai embora e deixa na mão do Blitz que eles têm que se virar aí pra descobrir como é que eles vão dar um jeito na vida deles lá. Entendeu? Então basicamente o livro é isso. E eu fui pega de surpresa porque eu não tava esperando que fosse um livro voltado pra essa trama paranormal. Porque eu já tô acostumada com a Colleen. Não que eu esteja tenha lido vários livros da Colleen, eu li 2 livros. O primeiro livro dela que eu li foi Confesse. E eu confesso que eu fiquei com o coraçãozinho um pouquinho apertado. E eu li Assim Que Acaba, que me destruiu. Eu falei, não vou ler mais Colleen Hoover. Mas eu vi algumas pessoas falando, principalmente a Ju do Geek Things Blog. Ela comentou sobre Layla, mas ela comentou assim por alto e eu fiquei com vontade de ler. E eu não sabia realmente do que se tratava esse livro. Então, quando eu digo pra vocês que eu fui pega de surpresa, eu fui pega de surpresa. Porque eu tava esperando o que? Drama, romance, choro. E aí eu me deparo com drama, mas não um drama desse jeito. Com um romance, mas não um romance desse jeito. E eu fiquei, gente, o que tá acontecendo? O que eu tô lendo? Eu fui até ver se era da Colleen mesmo. E gente, é dela. E eu achei assim muito legal. Logo no início você acha que ele tá ficando doido, que o que ele tá fazendo é totalmente errado, até que você começa a entender quem é e o porquê que tá acontecendo, o porquê que ele tá ali, agora como eles vão resolver essa situação. Aí foi quando deu aquela emoção que você fica, meu Deus, eu preciso saber. E é um livro muito fluido, muito rápido. Se você lê em inglês, gente, ele é assim, ó, muito rápido. Pega pra ler, é bem rápido, você vai gostar. É um livro assim que você reflete algumas coisas assim, mas não tanto, né? Gente, é uma ficção, mas assim, você fica tipo querendo saber e contagiado ali pelos personagens, né? Então assim, eu gostei muito do livro, gostei bastante do livro. Dei 4 estrelas, tá bom? É um livro bem rápido mesmo, totalmente diferente do que eu tô acostumada a ler, né? Que eu gosto de ler fantasia, romance, alguns romances de época. Então foi totalmente fora ali do meu nicho, né, de leitura. Então eu gostei bastante e super recomendo Layla pra você. Se você ainda não leu, vai ler, é muito legal. E é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado e até a próxima.